Buenos dias, buenas tardes, buenas noches, youtubers. Conforme prometido, aqui estou no lugar do Caribe. Ah, segredo, né? O mar, vocês estão vendo que dá pra enganar. Pode ser Cancún, pode ser Punta Cana. Não, nada disso. Estamos em San Andrés, Colômbia. É o Caribe mais acessível hoje aos brasileiros, né? É uma cidade, San Andrés é uma cidade não muito bonita, mas vocês estão vendo essa praia aqui, é a praia do centro, gente. Eu acabei de chegar e viemos só na frente do hotel aqui ver a praia, que já é uma maravilha. Temos outros que vamos mostrar para vocês, aquela ilha que vocês estão vendo lá no fundo, é a ilha de Aquarius. Vou dar um zoom para vocês, a ilha de Aquarius, que Johnny Kay também, que tem na verdade um aquário mesmo natural, bastante diversidade de peixes, né? E vamos mostrar e dar umas dicas para vocês. Olha lá a ilha de Johnny Kay Aquarium. Temos os catamarãs que levam até lá, os barcos. Aqui a orla da praia, Sprat Bright mesmo, gente. Hoje eu vou mostrar para vocês a plaquinha. E aqui do lado tem dois lugares legal para vocês fazerem um bom almoço ou um bom jantar, dependendo do tamanho do apetite. Estou falando aqui, ó, para quem gosta de lanches, é o Corral. Muito bom, um combo para duas pessoas aqui do lanche, batata frita e refrigerante. Saiu por 54 mil pesos, cerca de 45, 50 reais mais ou menos, depende da oscilação do câmbio. Aqui do lado do Pier Station, mais um barzinho ali à beira-mar, tá vendo? Tem bastante petisco para vocês comerem, cervejinha. Aqui lá o Clube Colômbia, que é a daqui da cidade. E a gente vai voltar com muitas dicas para vocês. Lembrando que para chegar aqui em San Andrés, vocês podem vir pela Bianca. Opa! Todas têm que comprar o cartão de turismo, ou seja, a tarjeta de turista, que custa 40 dólares hoje, novembro de 2017, tá? Para poder entrar na ilha. É o nome correto da praia. Mas aqui é assim, gente, a chuva vem, depois já abre o sol, 5 minutos depois. Então, gente, saúde e vamos aí a limonada de coco. Bom, saímos lá do restaurante do The Islander, né? Tomamos uma limonada de coco, final da tarde, frente para o mar. Agora estamos andando aqui no centro da cidade, que tem vários calçadões com lojas que tem produtos importados, porque aqui é um porto livre, tá, gente? Aqui tudo é livre de imposto, então tem bastante coisa para fazer compra por aqui também, tá? E eu vou dar uma apanhada para vocês aqui, para vocês verem como que é o movimento aqui também à noite, tá? Eu nunca tinha ouvido essa música, é a primeira vez que eu acho que estou ouvindo essa música. O Hélio também, eu acho.
pra conhecer. Então, gente, viemos andando para aqueles calçadões que vocês viram e chegamos nesse restaurante, o Gourmet Acho. Acho que é bom, mas é bom mesmo. E pedimos uns pratos aqui. É um gourmet, um restaurante com uma pintada de comida italiana, mais contemporânea. E realmente os pratos são excelentes, né? Eu pedi uma carne, um medalhão de porco, né? Tá salpicado com molho, pimenta, picante. Não, graças. É um molho picante já também, né? E tem uma pegada mais cubana, né? Como ele falou. E temos outro prato também, uma saladinha. Esse prato saiu por 35 mil pesos. Então, é um preço bem acessível para todo mundo e uma apresentação muito bonita, né? E amanhã voltaremos com mais dicas do próximo passeio, que vai ser para Aquário e Johnny Cay. E trazendo mais dicas de restaurantes também aqui em San Luis. Até amanhã, gente!